Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rude Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda. Nessa edição do Jornal da Univates, policiais civis fazem paralisação e atendem só casos urgentes. Fim de ano se aproxima e comércio adere às vagas temporárias. Na Univates, fisioterapia aquática para bebês com distúrbios neuromotores. E ainda, futebol é a oitava modalidade dos Jogos Escolares de Estrela. Essas e outras notícias a partir de agora, o Jornal da Univates está no ar. Olá, boa noite. O Sindicato dos Agentes de Polícia do Rio Grande do Sul convocou a categoria dos policiais civis para uma paralisação em todo o estado. A mobilização chegou ao Vale do Taquari. Servidores públicos suspenderam os trabalhos e conversam com a população sobre o que chama de pacote do retrocesso para a segurança pública gaúcha. Quem passa pela Polícia Civil em Lajeado se depara com cartazes e uma movimentação diferente da que está acostumado a ver. Esses profissionais até vieram ao local de trabalho, mas por um motivo específico. A gente está reunido hoje aqui, como outros colegas em todo o estado, buscando demonstrar a nossa insatisfação com o projeto que o governo, pelo que a gente está sabendo, vai apresentar hoje na Assembleia, onde várias conquistas que a gente teve durante vários anos, aí, vários governos, estariam sendo atacadas. Né, aí questão salarial, questão de aposentadoria, alguns benefícios que a gente tem de vantagens durante o nosso tempo de serviço. Então, com base nisso, a gente propôs essas paralisações de 2 dias, hoje e amanhã, para mostrar para o governo a nossa insatisfação, assim como outros grupos de servidores. A paralisação começou hoje às 8 da manhã e segue até às 6 da tarde dessa quinta-feira. O ato unificado acontece amanhã em Porto Alegre, em frente ao Palácio Piratini. O protesto é contra a proposta do governo que reduz o salário da categoria na medida em que aumenta a alíquota da Previdência. A princípio, a gente aqui do interior, alguns colegas vão ir lá participar, mas a gente iria continuar com a paralisação aqui, porque existe um indicativo de que se realmente a proposta for mandada naqueles moldes que o governo apresentou, vai ser marcada uma Assembleia Geral para o fim do mês, e aí sim, nessa Assembleia, todos os policiais do Estado vão se deslocar a Porto Alegre, e aí há a possibilidade, inclusive, do indicativo de greve geral. Nesse período, só casos graves vão ser atendidos na delegacia. No caso, homicídio, roubo, ocorrência envolvendo mulher na Lei Maria da Penha, ocorrências de menores, todas essas continuam sendo atendidas. O que a gente não está atendendo hoje, que a gente está explicando para as pessoas que chegam aqui, são aquelas ocorrências normais, uma ameaça, um desentendimento familiar, alguma coisa assim, que a pessoa pode normalmente vir num dia posterior à paralisação ou mesmo registrar através da delegacia online. Mas todas aquelas ocorrências em que for exigido a nossa participação, que são crimes mais graves, esses a gente está atendendo normalmente hoje aqui no plantão. Amanhã acontece mais uma edição da Feira Regional de Agricultores Familiares Agroecologistas. A comunidade pode adquirir alimentos orgânicos oferecidos por produtores agroecologistas da região que vão estar expondo seus produtos. O evento começa às 16h, segue até às 19h no prédio 7 da Univates. E no próximo bloco, fim de ano se aproxima e comércio adere às vagas temporárias. O Colégio Estadual Presidente Castelo Branco de Lajeado também faz paralisação das atividades. A definição aconteceu na manhã de hoje em reunião de professores que aderiram à greve por serem contra as alterações no plano de carreira do magistério, no Estatuto dos Servidores e na Previdência do Estado. A paralisação começa amanhã e as aulas estão suspensas até o dia 19 de novembro. Segundo a direção do colégio, apenas o sarau do curso normal, que está marcado para amanhã, fica mantido em respeito à atividade já planejada.
O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, o INEP, divulgou hoje os gabaritos oficiais do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Também foram divulgados os cadernos de questões em todas as suas versões. Ao todo, 6 gabaritos para cada dia de aplicação e 6 cadernos de questões, de acordo com as cores da prova e opções acessíveis. Os participantes podem acessar os gabaritos pelo portal do INEP, na página do Enem ou pelo aplicativo do Enem. As provas foram aplicadas nos dias 3 e 10 de novembro. Cerca de 3 milhões de estudantes de todo o país compareceram, ao menos em um dia de prova. Estamos a 42 dias do Natal. A proximidade de datas importantes para o comércio abre o período de reforço temporário para as lojas. Segundo a Associação Brasileira do Trabalho Temporário, Rio Grande do Sul, esse ano pode gerar cerca de 10 mil vagas provisórias formais entre setembro e dezembro. Fim de ano se aproxima, com ele as festividades. Natal e Ano Novo é um convite para presentear quem amamos. Datas esperadas pelo comércio, período de maior movimento para os lojistas. Final do ano é uma época de dar presente, dar e receber. Então, obviamente, o lojista ele aproveita essa oportunidade e já estão se preparando, já estão na expectativa do pessoal esse ano, já até... A gente acredita que vai ser um Natal melhor, né, comparado com os últimos, né? Na verdade, assim, a gente vê que a nossa economia ainda está um pouco, não está muito favorável, mas a gente tem uma projeção de um crescimento de em torno de 5 a 6% real do mesmo período do ano passado. Então, a expectativa é boa, com certeza a gente vai superar, acredito eu, até outros anos de Natal. E para atender a demanda dos clientes, o comércio precisa estar preparado. Mesmo em novembro, as contratações temporárias em Lajeado começaram. A gente sabe que a maioria, muitos vão trabalhar com o mesmo quadro de colaboradores, né? Mas com certeza vai ter aquelas empresas que vão precisar, né? Aumento de vendas, então tem aquela expectativa, né? E a gente faz uma projeção sempre, então com certeza vai ter essas vagas temporárias. E é uma época também para aquelas pessoas que são inseridas nesse momento nessas vagas temporárias, podem ser efetivadas, né, dentro da empresa. Vale daí o esforço de cada um fazer o seu trabalho. Esse ano a gente contratou 3 funcionários temporários, tanto para o caixa quanto para vendas também. A gente espera que agora que o Natal venha com um gás todo, assim, que dê uma melhorada na venda, né? E sempre tem a possibilidade deles continuarem conosco aqui. Inclusive a gente tem 4 funcionários aqui na loja, que são de natais passados, que era para ser um temporário, que acaba ficando, que mostra desempenho, mostra força de vontade e continua na equipe com a gente. Franciele é o exemplo que deu certo. O emprego era para durar apenas alguns meses. Agora ela completa 2 anos de casa. Sou de Lajeado, vim de outra cidade, né? E eu já estava com planos para vir para cá, mas na verdade eu ia me mudar só no final de dezembro, né? E daí eu tinha uma amiga que trabalhava aqui e ela disse: ah, Franciele, surgiu a oportunidade, né? Tu não quer vir para cá trabalhar? E só que sempre a gente nunca sabia, né? Se tu ia ficar, se tu não ia ficar, né? E vim com de mala e cuia, trouxe toda a mudança, vim sozinha para cá, né? E agora eu já tô, agora dia 26, eu faço, de novembro eu faço já 2 anos de empresa, né? Então, a gente vem com medo, porque a gente nunca sabe se vai dar certo realmente, né? Mas... tu tem que te esforçar, né? Vendas é aquela coisa, trabalhar com o público, e tu tem que gostar. Oportunidade para quem está desempregado ou procura por uma renda extra. A gente examina muito assim, força de vontade, né? Carisma, né? Porque o vendedor tem que ter lábia também, né? E sempre tem espaço para que ele quer trabalhar e mostra boa vontade, né? Se tu for um bom funcionário, se tu te dedicar àquilo, com certeza a empresa vai ver isso e com certeza ela vai te acolher e vai te contratar efetivamente, né? Então, é muito bom tu ter essa expectativa e tu tem que vir com aquilo assim, não pensa assim, não, eu vou estar aqui só temporário, então eu vou fazer de qualquer jeito e pronto, né? Não, tu tem que vir motivado e pensar, não, quem sabe eu vou ser contratada, né? Que nem eu também fui, porque outra pessoa não poderia, né? E no próximo bloco, na Univates, fisioterapia aquática para bebês com distúrbios neuromotores. Nós já voltamos. Thank you.
Amanhã, a Polícia Rodoviária Federal dá início à Operação Proclamação da República. A ação acontece em todo o país e se estende até domingo. A BR-386 deve ser uma das mais movimentadas nos dois sentidos, mais acentuado no sentido capital interior, na saída para o feriado, e no sentido oposto, na volta. A PRF, durante a operação, busca garantir a fluidez do trânsito e a segurança de quem trafega pelas rodovias. A Prefeitura de Lajeado, por meio da Secretaria da Saúde, faz amanhã ações alusivas ao Dia Mundial de Combate ao Diabetes. A atividade começa às 8h30 e segue até às 11h30 da manhã. Uma tenda com orientações e serviços vai estar disponível para a comunidade em frente à Caixa Econômica Federal, no centro. A ideia é conscientizar a população da importância da prevenção e do diagnóstico precoce da doença. As terças-feiras são diferentes nas piscinas do Complexo Esportivo da Univates. De touca e roupa de banho, bebês com distúrbios neuromotores têm uma tarde animada e de muito aprendizado com alunas e professoras da instituição. O projeto tem o objetivo de incentivar crianças a realizarem diferentes movimentos dentro da água. É debaixo da água que Renan gosta de estar, mergulhando. Ninguém para ele nem as outras 14 crianças que participam do projeto de fisioterapia aquática para bebês com distúrbios neuromotores. Renan participa desde os 6 meses de idade das atividades no complexo esportivo. Participou da primeira turma do projeto no ano passado. Hoje, com 9 anos, continua vindo nas atividades, acompanhado da mãe. Começou com a Magali mesmo, na estimulação precoce aqui. Aí depois foi para físio solo, daí agora ele faz físio solo e hidro. Então esse projeto ele surgiu há 1 ano e meio atrás pelo desejo de 3 alunas voluntárias, né, da gente criar um espaço tanto de aprendizagem para as estudantes do curso de fisioterapia em princípio e também para crianças que tivessem algum tipo de atraso, porque o que nos interessa aqui são as crianças, né? O projeto começou com 3 alunas e 3 bebês no primeiro semestre de atividades, no segundo 10 e agora são 15 alunos de diversos cursos, uma atividade multidisciplinar. O que a gente quer é que pessoas que tenham contato com crianças saibam como estimular uma criança dentro da água. Já tivemos então estudantes da enfermagem, tem um grupo de estudantes da medicina que quer participar também. Então abrimos assim para estudantes de qualquer curso que tenha filhos, que tenha afilhados, que tenha sobrinhos e que queira aprender como desenvolver possibilidades de recreação, de flutuação, de mergulho. Uma das voluntárias é a Camila, que participa desde a primeira edição do projeto. Desafio na atuação profissional de fisioterapia e no cuidado das crianças. Na verdade, eu não tinha nenhuma experiência com atendimento de crianças, nada assim. Comecei na disciplina de neuro com a prof. Magali, a gente atende na clínica mesmo, né? E ali que eu comecei a atender crianças e aí me apaixonei assim, né? pelo atendimento infantil, tanto na clínica e aí quando eu vim na piscina me apaixonei pela hidro também, sabe? As crianças aqui, elas são muito felizes, é incrível. Tu acha que uma criança tão pequena vai ter um pouco de medo, assim, né? Mas eles acabam surpreendendo a gente cada vez que a gente vem, assim. Eles aprendem muito rápido, são muito corajosos, assim. Todas as atividades realizadas na piscina, dentro da água, espaço que ajuda no desenvolvimento dos pequenos. A água é uma forma excelente de desenvolver habilidades motoras, recreativas e sociais, né? Porque a gente trabalha em grupo, eles interagem um com o outro, no final a gente faz uma roda de canto, todo mundo mergulha sem medo nenhum, cada um no seu tempo. E é muito gratificante. Para atingir estes objetivos, as alunas precisam avaliar o desenvolvimento da criança e realizar o exercício adequado. Primeiro a gente olha a individualidade de cada criança, né? Se eu vou trabalhar com uma criança que não tem controle de cabeça contra a gravidade, eu vou aproveitar os princípios físicos e químicos da água para estimular. E se eu vou trabalhar com uma criança que tem 2 anos de idade, já é independente do ponto de vista motor, já corre, né? Já tem todas as etapas adquiridas, a gente vai trabalhar mergulho, nado livre, né? Que ela possa flutuar. E a mãe do Renan percebe o desenvolvimento do filho durante o passar das aulas. Sim, ajuda muito. Quando tá em férias, assim, ou quando ele não tá participando 2 vezes na semana,
eu percebo que ele regride, assim. Daí aparece mais atrofia muscular e tudo mais, né? Ele fica todo duro. Daí tem bastante diferença. Sensação de dever cumprido. Sou encantada, porque quando a gente começa, a gente nunca tem a proporção de como os projetos voluntários vão se desenvolver. E aí, a cada semestre, é um número maior de estudantes querendo participar, os pais empolgadíssimos vendo a evolução dos seus bebês, dos seus filhos em casa, não faltam. Agora vamos conferir como fica a previsão do tempo para amanhã. Áreas de instabilidade seguem definindo as condições do tempo. Com isso, a nebulosidade predomina e pode chover a qualquer momento. Além disso, durante a madrugada e manhã, não se descartam pancadas ocasionalmente fortes e temporais isolados, com ventos fortes e trovoadas. Em Lajeado, as temperaturas ficam entre 20 e 26 graus. Em Relvado, a mínima deve ser de 18 e a máxima de 24. Já em Poço das Antas, as marcas ficam entre 19 e 25 graus. E a seguir, futebol é a oitava modalidade dos Jogos Escolares de Estrela. O terceiro Festival de Balonismo de Venâncio Aires começa amanhã e segue até dia 17 de novembro no Parque Municipal do Chimarrão. A abertura é às 9 horas da noite com o show do Michel Teló. Durante os 4 dias, o festival conta com diversas atrações e programação para a família. Os voos de balão estão previstos para acontecer sempre às 5 da tarde, com a presença de 17 pilotos vindos de diferentes locais do Brasil. Durante o evento, também vai ser feita uma etapa do Campeonato Gaúcho de Balonismo, com provas pela manhã e também à tarde. No feriado, dia 15 de novembro, diversas atividades vão ser oferecidas de graça à população no ginásio Nelson Branquer, o Claudião em Lajeado. O evento Viva Bem, Faça Melhor acontece das 2 às 6 horas da tarde e conta com atrações culturais, esportivas e de lazer para toda a família. Às 5 da tarde tem show A Cidade Encontra o Campo, com Teddy Correa e o cantor nativista Luiz Marenco, e apresentação da Orquestra do SESI. Essa semana é a vez dos artilheiros e goleiros nos Jogos Escolares de Estrela. Oitava modalidade da temporada deve contar com mais de 250 atletas de 10 escolas do município. Meninos e meninas praticando esporte que é bom tanto para o bem-estar físico quanto emocional e social. Primeiro, pose para foto, registrar o momento. Agora, a bola no centro do gramado, que o jogo vai começar. Hora do futebol 7 nos Jogos Escolares de Estrela. Hoje foi dia da categoria Mirim, os nascidos entre 2006 e 2009. Joaquim joga futebol há pelo menos 5 anos. Cresceu com o esporte, modalidade que já ensinou várias coisas para ele. Porque desde criança eu sempre tive uma paixão pelo futebol, porque também eu aprendi no futebol, não é só jogar bola, também tem que ter a parte psicológica, que tem que, tipo, se a gente for jogar um campeonato, tem que dormir fora de casa, fora dos pais. E também por causa da atividade física, que te deixa com um corpo bom. Incentivo que vem também do colégio, principalmente do professor de educação física. Então a gente tem ali educação física, né, na parte da manhã, e na parte da tarde a gente tem 2 tardes com treinamento esportivo, né, vôlei, futebol, handebol, basquete. Então, como a gente consegue fazer o treinamento em todas as modalidades, a gente acaba participando também dos jogos em todas as modalidades, né. E a gente, claro, o objetivo principal sempre é manter as crianças, os alunos em atividade física, né? A competição agrega um pouco a isso, né? A prefeitura, enfim, a Secretaria de Esporte Estrela, sempre de parabéns, com incentivo, né? Aos alunos a participarem, poderem sair um pouco do espaço escolar também, vivenciar coisas diferentes. E o mesmo professor que está na beira do gramado, cobrando o desempenho da gurizada, é o que incentiva a socialização no esporte. E claro que a gente sempre quer ganhar, né? Eu digo para eles, eu gosto de ganhar até no videogame do meu filho, né? Mas o querer ganhar também é saber perder. A gente sempre quer disputar, quer ganhar, quer almejar ser campeão, né?
Mas quando a gente não ganha, a gente tem que saber dar mérito à equipe adversária que venceu, saber que a gente pode errar também, pode não fazer uma boa partida e perder, eles sabem disso. As meninas também estavam lá, se preparando para jogar mais tarde, e elas não negaram a paixão pelo esporte. Eu jogo acho que desde os 8, 9 anos e eu treino, já treinava antes, fiz 3 anos. Agora eu comecei de novo e eu comecei a treinar porque eu vi os guri treinando e jogava na escola, eu gostava muito. Agora eu amo futebol, é uma parte do meu coração, sabe? Eu amo futebol muito e eu gosto de tirar a bola, eu gosto de marcar. É muito legal, tipo, dá um nervoso no jogo, mas na hora que a gente faz um gol dá uma alegria só. Eu gosto muito do futebol, eu jogo desde pequenininha em casa, agora eu tô jogando com a minha mãe na AMBI, junto com o time dela, e eu gosto muito de futebol, porque eu gosto de jogar na frente, gosto de jogar com os amigos, né? O futebol, além dele ser bem legal, ele também é uma forma de exercício, e eu comecei a jogar com meu pai, ele também me ensina algumas coisas, e eu também jogo na educação física. É bem legal, porque assim, eu fiz amizade com elas pelo futebol também, e eu gosto muito. E nós vamos ficando por aqui. Mais notícias amanhã a partir das 6h30 da noite. Obrigada pela sua companhia. Tenha uma boa noite e até amanhã. Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rude Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda.